Shabbat Shalom Lekulam, estamos aqui novamente juntos para encerrarmos aí as reflexões acerca da Parashá, da porção, né? Da Parashá Hashavua, da porção desta semana, Itrô. Que o Eterno possa nos abençoar em mais esse momento juntos de reflexão. Que a sua Torá continue iluminando o nosso caminho. E como está escrito em Shemot, né, como nós sempre dizemos, e hoje nós vamos ver esse texto aí nos 10 pronunciamentos do Eterno, Shemot 20, verso 8. Zahor et yom ha-shabbat le-kadsho. Lembra-te do dia de Shabbat para santificá-lo. E desde já eu quero mais uma vez agradecer a companhia de vocês, agradecer as palavras, né, encorajadoras ali no chat, agradecer a paciência de estarem aqui nos ouvindo e vamos em frente, né? Temos aí muito a aprender nesses minutos que se seguem acerca desta porção, né, desta porção tão importante, desta porção que tanto nos ensina, assim como todas as outras. Eu gostaria de pontuar rapidamente também, de certa forma até trazer um comentário positivo que eu tenho percebido no chat, e eu sei que esse é um diferencial do povo da Teixuvá, é a ajuda, né, que os irmãos têm aí uns com os outros no chat. E é muito bonito de se ver. E eu até peço desculpas que às vezes eu fico muito falando. Eu falo muito as palavras, o nome no original e termino não traduzindo, né? Então, Moshe, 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 Moisés. E aí uma irmã até perguntou no chat, né? Quem é Moshe? Então, Me perdoe aí, minha irmã, mas é o hábito já, né? Mas vi também que no chat da manhã, que todos ali responderam de imediato, de prontidão, e isso, assim, realmente é algo nobre, né? Ajudar o próximo, nem que seja nas mínimas coisas. Então, parabéns aí para todo o pessoal que fica no chat ativo, né? Que consegue ter uma conversa coerente, né? Que segue o raciocínio do que está sendo falado na tela. Isso é muito importante para que não se perca o fio da meada, né? Como a gente fala aqui,
para que você não perca o raciocínio do que está sendo ensinado ao entrar ou ao indagar outras perguntas totalmente diferentes do tema que está sendo abordado. Ah, Daniel, mas não é uma pergunta sobre a Torá, sobre as Escrituras? Eu sei que é. Porém, se é uma pergunta que destoa da porção que está sendo tratada, você termina desviando aí a atenção e o olhar para outra necessidade, entende? Então, como nós temos no canal o programa do Moreleniel, né? Entendes tu que lê no domingo? Então, você pode enviar suas perguntas para o e-mail que ele já disponibilizou lá no canal, lá no Telegram, né? Aqui nesse QR Code, ó. Você pode acessar a comunidade do Telegram, e aí você vai ver lá tudo que a gente disponibiliza de forma gratuita, né? Que é algo também que é uma premissa do canal, distribuir de forma gratuita tudo aquilo que nós elaboramos. Porém, você não pode comercializar nunca, certo? Nunca, nunca, nunca. Você pode utilizar, repassar, imprimir, mas não comercialize aquilo que é disponibilizado pelo canal Teshuvah Total, tá certo? Então, mais uma vez, Shabbat Shalom Lekulam para todos aí espalhados, né? Na face da Terra, como nós bem sabemos que existem muitas pessoas caminhando em Teshuvah agora, né? E outras tantas entrando neste caminho, né? Abrindo a porta, né? Como nós aprendemos, abrindo a porta deste caminho e avançando para não olhar mais para trás. Eu esses dias estava observando, eu até comentei, se não me engano, foi no Kabbalat Shabbat, né? Do crescimento exponencial do canal. E aí, hoje, quando eu olho, já passamos os 54 mil, né? Os 54K. E assim, realmente é algo que enche o nosso coração de muita alegria. E por isso, reconhecendo a grandeza do Eterno sobre nós, porque isso não vem de nós, né? Cada moré que aqui está de forma voluntária, está de forma amorosa, trabalhando, né, neste canal de forma honrosa para realmente dividir a Torá do Eterno, as experiências e assim poder ajudar a você que está aí do outro lado da tela. E aí nós dizemos o quê? Como disse Tro? Baruch Hashem, né? Bendito seja o nome do Eterno para todos sempre. Então vamos iniciar. Abra o seu coração, né? Abra a sua Torá, ouvidos atentos, apertem os cintos e essa viagem vai começar, né? E essa viagem agora para nós estarmos encerrando este Shabat tão prazeroso, né? Tão deleitoso este dia do Eterno para as nossas almas, o melhor dia da semana, né? Como diz More Marcos Felipe, é o maior, o ponto mais alto da semana é o Shabat. É nesse dia que a nossa alma se eleva ao Eterno de forma especial e nós entramos nessa conexão com Ele. Então nós vamos avançar. E aí, como você bem já viu na chamada do vídeo, nós estamos aí com o tema de Shavuot Shabbat, os 10 pronunciamentos do Eterno. Por que os 10 pronunciamentos, que também é muito conhecido, né, ao redor do mundo como os 10 mandamentos? Mas nós tratamos como os 10 pronunciamentos porque o Eterno realmente inicia, né, a partir do verso 2, ali se pronunciando, e aí ele continua os seus pronunciamentos até o décimo.
Lembrando que, como nós já sabemos e temos aprendido, os cinco primeiros pronunciamentos são instruções que o Eterno traz para o homem, né, para o ser humano, para que ele se relacione com ele, né? Num relacionamento ali individual, num relacionamento de amor, de obediência entre o Eterno e o homem, né? Ou entre o homem e o seu Criador. Então você vai perceber que nos cinco primeiros pronunciamentos isso fica muito claro, né? Isso fica muito latente, fica muito visível, é notório essa fala do Eterno, esses pronunciamentos acerca desta relação com o homem. Por meio do quê? Por meio da prática da sua Torá. E nos outros cinco pronunciamentos, né? Nos demais, nós temos aí instruções valiosíssimas acerca do relacionamento do homem com o próximo, né? Então, eu costumo dizer, em comentários aqui em casa que os cinco primeiros pronunciamentos, eles são na vertical, né? É o Eterno e o homem. E os outros cinco na horizontal, é o homem e o homem, né? O homem e o seu próximo. Então, temos aí esses dois direcionamentos de relacionamento, mas que um depende do outro. Não é verdade? Porque para que você possa se relacionar bem com o seu próximo, né? Quer seja seu esposo, seu amigo, seu pai, seu parente, você precisa estar bem se relacionando com o Eterno, né? A sua alma precisa estar bem e aí então você terá condições, né? Você se imbuirá, você se, como é que eu digo, trará consigo essa bagagem, essa experiência de poder se relacionar, de poder se comportar, né, dentro das situações de acordo com a instrução do Eterno. E é o que nós vamos ver a partir do verso 2 deste capítulo 20. E aí na tela nós já temos, deixa eu pegar aqui o laser, ok? E aqui nós temos, Vaidaber Elohim et kol hadevarim, haile lemor. Hadevarim, palavras, né? Então Elohim disse todas estas palavras. Então veja, Hadevarim, né? Estas palavras, as palavras do Eterno serão, como é que eu digo, dispensadas, né? Serão ditas, serão agora neste momento destiladas sobre a montanha, né? E o povo, como nós vimos ontem, como nós vimos no, no pela manhã, o povo está ao pé da montanha, né? Moshe, Moisés, lembrei agora. Moshe trouxe o povo para fora do acampamento e eles se colocaram ali ao pé do Monte Sinai. E a voz como de chofar, né, que soou, que já estava soando em alto, né, brado, agora o povo ouvirá a voz do Eterno. Por isso essa imagem aí já para a gente ir criando, né, este clima, né, essa atmosfera do quão grande foi este momento, né, do quão maravilhoso, do quão miraculoso foi este momento do povo ali ao pé do Monte Sinai. E do quão miraculoso e do quão maravilhoso pode ser isso ainda hoje para a nossa vida, ao ouvirmos os 10 pronunciamentos do Eterno, ao lermos na sua Santa Torá,
ao buscarmos a prática de cada um deles. E isto continua sendo algo formidável, né? Algo indescritível. Viver pelos 10 pronunciamentos do Eterno é algo indescritível. Não tem como se explicar muito, mas quando você vive a experiência de obedecer, quando você toma a decisão de obedecer, aí a coisa muda de figura. Você começa a realmente ter um novo caminhar, né? E neste caminho de ter chuva de volta, né? Este caminho de volta para o eterno, ter chuva, este caminho de retorno, retorno para onde, Daniel? Para o eterno, retorno para a sua Torá, retorno para os seus pronunciamentos que foram deixados para toda raça humana. Prossigamos. E aí, nós vamos inicialmente já ver o primeiro pronunciamento do Eterno, né? Então, nós temos aqui o Aleph, na Torá está até marcado, né? É, numerado com os números hebraicos, com as letras, né? E a letra Aleph, que representa o número 1, ela significa boi, né? Ela traz consigo esse significado, boi. E quando nós falamos de boi, nós falamos de quê? De força, né? De tração ali, de algo que é forte, de algo que puxa, né? Isso, o que o boi faz, de algo que é potente. Então, veja aí este primeiro pronunciamento. Anohi Adonai, olha aí o nome do Eterno registrado aqui, né? Anohi Adonai Eloheha asher hotzitiha me'eretz Mitzrayim mibeit avadim. Eu sou Adonai, seu Elohim, que o tirou da terra do Egito, da casa da escravidão. Mitzrayim, né? Egito. Mibeit, casa. Então, é esta representação, né, do Egito como casa, porque durante muito tempo o povo morou ali e habitou mesmo, né, naquela terra. Mesmo o povo tendo chegado lá debaixo do cuidado do Eterno, né, quando a família de Iosef se dirigiu toda para lá, mas aí ao longo do tempo, com o passar das gerações, o povo passou a crescer e aí veio a ira do faraó, né, digamos assim, e ele, com o receio de sofrer uma rebelião, começou a escravizar o povo. E essa escravidão foi tamanha de forma que o povo já não guardava mais o Shabat, o dia do Eterno. Essa escravidão foi tamanha a ponto dos trabalhos serem dobrados, né? O resultado do trabalho tinha que ser o dobro. Porém, sem nenhuma ajuda a mais, né? Então, veja, esta escravidão ainda existe nos dias de hoje, concorda? E quando eu falo que esta escravidão ainda existe nos dias de hoje, eu estou falando e eu quero tratar aqui com vocês da escravidão que é voltada para a alma do ser humano. Entende? Só um momentinho.
Pronto, voltamos. É uma necessidade aqui de ajuste. E aí nós rapidamente já estamos aqui de volta. Obrigado, doutora Rabá, por sua compreensão. Então, seguindo o nosso raciocínio, né, como nós estávamos falando, então esta escravidão do Egito, né, ainda acontece hoje, muitas vezes, na maioria das vezes, dentro da nossa mente, né? Dentro da nossa alma, trazendo para nós no dia a dia, né? Neste cansaço desse ativismo que nós vivemos, né? No mundo de hoje, tendo que produzir, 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 para ter, para ter, para ter. E muitas vezes não temos, né, um dia de descanso, não temos ali uma parada para nos refazermos na caminhada. Isso era o que acontecia lá com o povo na escravidão. Então, que hoje, ao lermos e refletirmos sobre esses 10 pronunciamentos de Adonai, que nós possamos nos permitir viver por eles, a fim de que essa escravidão ela seja retirada, ela seja abolida, né? E nós venhamos a viver em liberdade, assim como foi com o povo do Eterno, assim como foi com o povo ali na terra do Egito. E ele diz: eu sou, né? Anohi, eu sou Teu Adonai, que o tirou da terra do Egito, da casa da escravidão. Então veja, quando o Eterno escreve aqui que o tirou, né? Então está no singular, está de forma individual. É por isso que os pronunciamentos, a vivência e a prática da Torá, ela tem que ser de forma individual, né? Ela precisa ter esse cunho, essa decisão individual. É pessoal mesmo. É você com o Eterno. Nada pode ser forçado, entende? Então, está escrito aí que o tirou da terra do Egito, né? Não está que os tirou. Está que o tirou. Então, vamos desde já colocar isso em mente, porque isso também, esse aprendizado vai servir para os demais pronunciamentos que estarão no singular. Ou seja, é o Eterno falando diretamente com o ser humano, né? Com o homem. Não obstante estarem ali povos das 70 nações, né? De todas as nações representadas ali na Terra, pelo fato do misto de pessoas, do misto de etnias que saíram ali do Egito durante a libertação do povo, né? Então, veja aí realmente de forma singular, que nos lembra a palavra segular, né? Que é um tesouro raro. Então, eu e você somos para o Eterno, sim. Segular, um tesouro raro, um tesouro maior quilate, né? Que privilégio podermos ter este aprendizado com o Eterno. Vamos prosseguir, aventando bem aqui hoje. E aí nós trouxemos essas imagens, né, para a gente trazer mais uma alegoria apenas da representatividade, da representação, no caso, da escravidão, né, que o povo passava ali. Você vê aqui, ó, um líder, né, não sei se talvez o próprio faraó, olhando ali pelo seu pela sua indumentária, né, da cabeça. E os capatazes aqui, ó, só na chibatada, na chicotada, né? Fazendo, forçando, né, o povo. Mas aí logo depois nós vemos aqui uma cena bastante significativa, né?
que é o sangue nos umbrais, no, nos portais da casa do povo de Israel. E aí, neste momento, ao pôr do sol, lembra que nós vimos pela manhã no Shaharit, né? Ao pôr do sol do 14º dia, o que foi que houve? Veio a tão grande e temida praga, mas que eu quero dizer, a tão grande maravilha realizada pelo Eterno, porque de forma espantosa, né? Só morreram os primogênitos dos egípcios. E aí veio a tão sonhada libertação, a tão suplicada pelo povo. Então, eu sou Adonai, seu Elohim, que o tirou da terra do Egito, da casa da escravidão. Este foi o primeiro pronunciamento. E só relembrando que Aleph, né, representa força, né, o boi representa força. Eu fico imaginando este primeiro impacto, né, que o povo recebeu da voz do Eterno com muita veemência, né, com força. Às vezes a gente ouve, né, em produções cinematográficas, aquele som de uma voz masterizada, né, aquela voz forte, né, e a gente já fica. A gente já se emociona, né? A gente já fica ali, eita, como realmente. Imagine, né? Imagine lá no dia, no grande dia. Vou ter que fechar todo mesmo. O vento tá balançando demais a tela. Mas enfim, vamos lá. Se ficar calor, eu abro de novo. É natural, né? São os percalços aí do caminho. E aí eu fico pensando, o povo, a gente já se emociona. Imagine lá, né? Com força, o primeiro pronunciamento sendo dito ali no monte. E aí vamos para o segundo pronunciamento, que é a letra Bet, né? Que significa casa. E aí o Eterno falou: Lo yihyeh lecha, lecha, olha aí, está no singular de novo, para você. Lo yihyeh lecha, Elohim, Aherim, al panai. Não existirá para você outros deuses, né? Outros Elohim sobre minha face. Então veja, esta letra Bet representando casa, ela nos traz, né, como é que eu posso dizer, esse aprendizado, este ensino de que dentro da nossa casa, né, na nossa alma, não deverá existir outros deuses a não ser o Eterno, o nosso Elohim. Entende? Então, está conectado também, né? Este número 2, a letra Bet, com este pronunciamento também do Eterno. E mais uma vez, nós vemos aí escrito no de forma individual. Certo? De forma individual. Lo ta'aser lecha fesel ídolo, por isso que eu já deixei marcadinho aqui para a gente lembrar. Lo ta'aser lecha, para você, né? Fesel, vekol timonah asher ba'shamayim, mima'al va'asher Ba Baaretz mitahati vasher bamain mitahati laaretz. Não produza para você um ídolo que seja. Qual for a representação nos céus das partes mais altas e do que há na terra,
abaixo, né? Embaixo. E o que está nas águas embaixo da terra? Então veja, o Eterno deixou de forma muito clara, né, a sua exclusividade. Ah, mas o Eterno, sim, o Eterno, ele tem essa premissa, né? Ele é o grande, que Gadol, né? Como Itrô falou, o maior de todos os deuses. De todos os deuses que nós falamos para o povo de outras culturas, né? Para povos de culturas pagãs, onde existiam ali vários deuses criados pelo ser humano, né? Criados pelo homem, para representar algo em que eles pudessem colocar a sua fé, a sua emuná, para que eles pudessem confiar que aquele Deus estaria realizando algo, né? Então, quando ele diz nas partes mais altas, então não é para fazer ídolo. Ah, mas eu vou criar uma representação aqui, uma imagem de um ser, como eu imagino que seja Adonai, e ele vai ser o meu ídolo, ele vai ser o meu Elohim. Não. Não, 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 não. O Eterno está sendo muito claro quando ele diz: não produza, ou seja, não faça, não tome ação para isto, certo? De algo que represente um ídolo, mesmo que seja ele mesmo, né? Então, nas partes mais altas, ah, eu vou fazer uma imagem agora de um pássaro, porque o pássaro, ele voa alto, ele é natureza, então ele tem toda uma representatividade da divindade. Não, também não. Mas vamos ver aqui algumas imagens para que a gente possa entender melhor a diferença, né, entre imagem de Selem e Fessel, que é ídolo, né? O Eterno está dizendo aí para você não produzir ídolo, certo? Então, não produzindo ídolo, você estará obedecendo este pronunciamento de Adonai. Então vejamos, aqui na tela nós trouxemos para a gente assimilar melhor. De início, o bezerro de ouro, né? Para quê? Para a gente justamente fazer esta diferenciação entre o que é Fessel, ídolo, certo? Que é o que está no texto, e o que é Tselem. Tselem, né? Imagem. Então, por exemplo, o bezerro de ouro, ele poderia ser um mero tesselem? Poderia, né? Ele poderia ser uma mera imagem. Mas o que foi que houve? Ele passou a ser adorado. Ele passou a ser cultuado. Ou seja, ele foi criado com o intento de representar um ser maior, como o povo ficou ali, né? No ouvido de Aharon. Ah, Moshé não vai descer mais. Ah, já passaram 40 dias. Ah, eu acho que ele não existe mais, né? Vamos fazer um Deus para que possamos adorar. E aí convenceram, né? As mulheres deram suas joias e fizeram o bezerro. E ali foi instituído um ídolo, entende? A quem se fazia preces, a quem se colocava confiança. Isto é um ídolo. Já o tesselem é uma imagem, né? Aqui nós trouxemos uma imagem decorativa de jardim, né? Tão bonitinho o menininho ali, aguando as plantinhas, né? E ele está bem pertinho de um jardim, de algo florado ali. Então casou, harmonizou, né? Não sei se no nosso meio tem alguém que trabalha com paisagismo. Eu acho belo, belo, fantástico esse trabalho. Então,
Ele harmonizou ali a imagem, né, a escultura com o jardim, né? Ficou bem, bem bacana. Então, esta é a diferença, entendeu agora? Então, você pode ter um Tisellen, né, na sua casa, decorando, no seu jardim, né? Um quadro que você acha bonito, que você acha lindo, mas nunca que você passe a prestar-lhe adoração, né? Ou que você passe a querer que ele faça algo por você. E quando a gente fala de ídolo, né? Aqui nós temos um ídolo físico, né? Representado por uma escultura, mas o ídolo, ele é tudo aquilo, né, que é venerado. Então, tudo aquilo que você coloca com um respeito acima do eterno, muitas vezes você passa a obedecer até alguém, mas não obedece o eterno. Muitas vezes você passa a obedecer, a alimentar um pensamento, digamos assim, que vai te trazer algum benefício. E aí seja esse pensamento dito por outra pessoa. Então essa pessoa se torna um ídolo para você. E você já não vive se você não ouvir a voz daquela pessoa. Você já não dorme bem se você não ouvir aquela pessoa lhe dizendo algo que tranquilize sua alma. E o eterno onde fica, né? E onde fica o aprendizado da sua Torá? E onde fica a prática do bendito seja o eterno para todos sempre, dentro de nós? Muitas vezes esse ídolo também é um objeto, assim como o bezerro de ouro era um objeto, né? Sei lá, um carro que você, né, como a gente diz aqui em Maceió, só vive lambendo o carro. Tipo assim, lustrando o tempo todo, o carro não pode ter um risco, não pode ter um grão de nada, uma faísca. Faísca não, senão ia pegar fogo, né? Uma centelha de areia. Centelha também é de fogo, enfim, não encontrei a palavra certa. Um grãozinho, pronto. Um grãozinho de areia no carro, né? Ó, e vai entrar no meu carro, por favor, bata os pés, né? Não, se for por questão de higiene, ok, a gente precisa realmente cuidar do que é nosso. Mas quando você passa a dar uma atenção demasiada àquilo, né, e aquilo começa a lhe consumir, aí realmente é hora de parar e pensar: será que eu não estou idolatrando este carro? Entende a diferença? Este ídolo também pode ser o quê? Um animal, né? Às vezes existem culturas, né, ainda hoje que veneram vaca, que veneram macaco, né, e que adoram aí pássaros, enfim. Eu não vou me deter a esses detalhes, mas para a gente poder entender melhor. E um ídolo que está em todo tempo, né, que foi criado desde Nimrod. Que ídolo é esse? O dinheiro. Ah, Daniel, então você está querendo dizer que a gente não pode ser rico, não pode ter dinheiro? Claro que pode. Desde que você saiba gestar bem, né, toda a sua herança, todo o seu, como é que eu digo, toda a construção que você fez até agora, e que esse dinheiro não tome o lugar do eterno na sua vida. Que você faça bom uso dele para fazer de tzedaká, para viver dignamente, óbvio, né? Para ter seus bons momentos aí com sua família, mas também para transbordar na vida do próximo, né? Para ajudar, para estender a mão, para ser justo, né? Não ficar guardando para si, para si, para si. E esse ídolo depois vai ficar onde? Né? Então,
Preste atenção nas atitudes. Ah, não, mas eu não idolatro dinheiro, não. Nunca é tarde para fazer um exame de si mesmo. Concorda? Então, se nós estamos tendo esta oportunidade de refletir acerca disto, então vamos pensar acerca disto. Existe em mim ou nas minhas atitudes, né? Existe em mim ou nas minhas atitudes algo que denota esta idolatria ao dinheiro, este cuidado excessivo com o dinheiro, esta guarda que eu tenho com o dinheiro, entende? Que eu nem compartilho. Minha esposa não sabe de nada, não. Daqui de casa, de finança, não. Sabe nada desde. Tudo comigo. Tudo é comigo. Né? Eu que sei dos valores. Ela não precisa saber. Eu estou fazendo aí uma poupança, né? Estou guardando dinheiro. Enfim, planejar é bom, com certeza, né? Principalmente quando você tem planos, e que é bom para o ser humano fazer planos, quando você tem sonhos para realizar e você aprende a gestar este dinheiro, mas nunca colocando este dinheiro em primeiro lugar. Antes de qualquer coisa, pedir ao Eterno, viver pela sua Torá, entender e deixar claro para sua alma. Olhe, Daniel, quem manda aqui, né? Quem orienta, quem dá as instruções aqui, não é você, dinheiro, mas é o Eterno e a sua Torá. E nós vamos viver por ela e usufruir bem deste dinheiro, sem permear a questão da idolatria, né? A Avodá Tzará, como nós temos aprendido sempre, né? E os sábios sempre falam: morra, mas não faça, né? Não idolatre, não coloque ninguém acima do Eterno. Lembram, só mais um exemplo para a gente fixar bem essa questão do Fesel, né, que é o ídolo, e do Tselem, que é a imagem. Lembram da Nahash Nehoshet, né? Deixa eu botar a tela grande para a gente conversar melhor, para a gente ficar mais pertinho, né? Lembram da Nahash Nehoshet, né, a serpente de bronze? Ela era um Tselem, né? Ela era apenas uma representação que Moisés recebeu do Eterno a orientação para fazer. Isso está registrado lá em Bamidbar, né? Números 21, do 8 ao 9. Porém, passado aquele contexto, passada aquela circunstância das mortes ali no deserto pelas picadas de serpente, o que foi que aconteceu? O povo se corrompeu. E lá em Melahim Beit, em 2 Reis 18, no verso 4, o povo estava fazendo oferendas para a serpente. Então veja como, né, o ser humano está passivo desta mudança. E eu digo a você, essa mudança não é de fora para dentro, não, viu? É de dentro para fora. Porque primeiro você planeje e maquina na mente, né? É na alma, é no seu interior. E depois você externa. Depois você começa a agir. Depois que aquilo já está solidificado dentro de você. Entende? Então, o povo começou a fazer oblações para a serpente. Até deram um nome. Ou seja, colocaram realmente a serpente num patamar de adoração, né? E passaram a chamá-la de Nehushtan. Então, aí ela deixou de ser uma imagem, passou a ser um ídolo na vida do povo. Agora, meu irmão, com este exemplo, eu acho que a gente fechou aí essa diferenciação, né, entre Fesel e Tselem, para que a gente nunca mais incorra no erro, né, de ter que se, de repente, é pelo fato de alguns ensinos equivocados, você de repente se desfez de algo que você tinha, ou você
é um amante de artes, né? Eu gosto muito também de artes, mas você precisa saber gostar de forma moderada de acordo com aquilo que a Torá lhe permite, né? Então, tá aí essa diferenciação, o que é ídolo, o que é imagem, a imagem que pode vir a se tornar um ídolo. Veja só, a imagem que pode vir a se tornar um ídolo. Ah, Daniel, mas e se acontecer ao contrário? Por exemplo, eu tinha uma imagem que eu, em anos anteriores, ou num outro ciclo da minha vida, eu cheguei a adorá-la, né, a fazer preces. E aí, hoje já não mais, mas ela tá lá. Eu deixei ela lá. Bem, aí é algo realmente muito pessoal, né? E você precisa decidir aí e tomar uma decisão na sua caminhada de Teshuvah, entende? Porque se você passou, se você adorava, né? Se você venerava aquela imagem, então é automático. A gente não sofre de amnésia depois que a gente começa a caminhar em Teshuvah, né? Então é inevitável. Eu penso assim, isso é uma conjectura minha. Desde já eu peço desculpas se estiver falando algo que esteja aí ferindo alguém, mas eu creio que não, né? Eu estou falando mais na forma orientativa mesmo, né? Como uma orientação, até porque nós já aprendemos que o caminho de Teshuvah é um caminho individual, sem forçação de barra, entende? Meati, meati, pouco a pouco. Então, é inevitável que quando a pessoa olhe para aquela imagem, ele vai se lembrar, né? Ele vai se lembrar daquele tempo, ele vai se lembrar de como foi. Então, fica aí uma dica, né? Nesse sentido, eu me desfaria desta imagem, certo? Então, só tecendo aqui alguns comentários acerca dessa diferenciação para que a gente possa prosseguir entendendo de forma clara esta diferença, certo? Vamos seguindo. Tem muita coisa para a gente aprender. Pronto, voltou a tela. E agora nós vamos para os próximos versos, né? Continuando ainda no segundo pronunciamento, certo? Continuando ainda no segundo pronunciamento. Aí o Eterno diz: Lotis tahafé, lahem velo tahavdem, ki anohi Adonai, eu sou, né? O teu Elohim, de novo ele fala: Eloheha el Caná, Caná quer dizer zelo, né? Ciúme, o ciúme no bom sentido do zelo. Poked avon avot albanim al shileshim ve al riben le soneai. Não se prostrará para eles e não os servireis, pois eu sou o eterno teu Elohim. Então, mais uma vez, a palavra, o nome do Eterno está registrado aí. Elohim zeloso. Eita, depois eu vou consertar aqui, ficou digitado ao contrário, né? Elohim zeloso, Canar, né? Visita a iniquidade dos pais contra os filhos, contra terceiros e contra os quartos, para os que me odeiam. Quando ele fala de terceiros e quartos, são as gerações, né? Então, a gente deixou aí até essa palavra gerações em parênteses para a gente poder entender melhor. E aí ele continua: Veosé recedi, graça, Veosé recedi, la alafim, leohavai, Uleshon Rei Mitzvotai. E produzo graça por milhares para quem me ama e para os que guardam os meus mandamentos.
Então, vemos aqui o quê? No verso 5, fica bem claro, né, que o Eterno visita ali a terceira e a quarta geração daqueles que desobedecem, né, daqueles que não andam de acordo com a Torá, daqueles que transgridem a Torá. Ora, se o pronunciamento aqui é claro para não se prostrar, né, diante de um fecel, diante de um ídolo, para não ter, para não fazer, quer seja de algo do alto ou debaixo da terra ou nos mares, mas alguém faz, né? Mas essa geração fez, o Eterno ele visita. Porém, eu não quero me deter e nem quero fomentar isto aqui, entende? Porque a graça do Eterno é tão maior, né? A recede do Eterno é tão maior, porque veja, no verso 5 ele diz: visito esta ação, esta iniquidade contra os terceiros e quartos, mas produzo graça por milhares. Olha só, né? Ele não limita mais até a quarta geração. São gerações, bota aí milhares de anos, entende? Para sempre, podemos dizer assim. E aí ele diz: dispenso, produzo, né, minha graça por milhares. Então, o que é melhor você focar na iniquidade que porventura seu pai cometeu, ou na graça que o Eterno tem para você hoje, se você se voltar para o seu mandamento e o cumpri-lo? É melhor focar no hoje. Rayon é o que temos para agora. É essa oportunidade de vida que nós temos de nos refazer, de nos reconectar ao Eterno, de fazer teshuvá e ser alcançado por esta graça. Ah, Daniel, mas a graça só existe no Novo Testamento, porque o velho é velho. Muito lerdo engano, meu irmão, meu amigo, você que está nos ouvindo. A graça do Eterno, ela é produzida sobre o ser humano desde que ele o criou. E aqui nós estamos vendo, né? De forma registrada, de forma tão peculiar, né? De forma tão singular, o Eterno falando com o ser humano. Eu produzo graça por milhares de gerações. Para quem me ama, né? Veja, no individual. Não é para os que me amam. Olha a diferença, né? Aí ele estaria falando no coletivo. Mas ele fala para quem me ama. Por quê? Porque se um filho olha para o pai e diz: não vou continuar neste caminho, eu decido ser diferente, eu decido viver para o Eterno, como foi na vida dos filhos de Corá, né? Ele foi engolido pela terra, mas os filhos não. Excelentes salmistas, né? Escreveram Terrilins. Então, entenda, a graça do Eterno, ela é produzida por milhares. Então, que nós possamos manter o foco nesta graça produzida sobre nós e decidirmos viver debaixo dela diariamente, entende? Agora veja, lá vou eu de novo para a tela grande, que eu acho legal. Olha só, não vamos confundir, né, o que é resed, graça do Eterno, com o que é de graça no português, entendeu? Com o que é gratuito, tipo: ah, ó Henrique, tá distribuindo sorvete de graça aqui na quadra do condomínio, corre lá para pegar um sorvetinho. Aí o Henrique desce desembestado, correndo para pegar um sorvete, porque é de graça, antes que acabe. Porque é de graça, se acabar, eu vou ter que pagar. Entende essa diferença? A recede do Eterno, essa graça, né, que é ilimitada sobre o ser humano, ela existe sim.
mas ela precisa ser ativada, né? Nós precisamos ativá-la dentro de nós, para que ela seja destilada diariamente sobre nós. Como? Quem pode responder aí no chat? Como ativar esta graça miraculosa, né? Esta graça exponencial. Guardando e obedecendo, amando, guardando e obedecendo os pronunciamentos de Adonai, os mandamentos do Eterno, sejam os menores, sejam os maiores, seja aquele que diz respeito só a você ou aquele que diz respeito a você e ao próximo. Entende? Precisamos entender isto. Por quê? Pois o indivíduo, né, muitas vezes ele pode obedecer a algo apenas para ter um retorno. Dá uma ventilada aqui. A graça do Eterno não é para ser barganhada. Entende? Aí eu vou obedecer só para ser beneficiado, porque se eu obedecer, eu sei que alguma coisa boa vai acontecer. E aí você obedece por medo de não ser castigado, né? Digamos assim, como as religiões pregam. Mas a graça, os mandamentos do Eterno, eles precisam ser amados. Se você ama, você automaticamente faz o quê? Obedece, né? Por amor e não por interesse. Que as bênçãos do Eterno nos alcancem e estejam conosco por este amor que a nossa alma emana para o Eterno. Entende? Mas nunca por interesse. Tá certo? Nunca por interesse. Vamos lá, vamos seguindo. Este foi o segundo pronunciamento. E agora nós vamos para o terceiro pronunciamento do Eterno, que é representado pela letra Gimel, que significa camelo, né? Que significa camelo. Eu até achei interessante essa foto aí do camelo, né? Um deitado, descansando. E um de pé. Veja a diferença de altura, né? De quando o camelo está descansando e de quando o camelo está na ativa, né? Então, veja, este camelo que está sentado, este camelo que está deitado, ele está aqui, ó, carregado, né? Ele tem aí em seu dorso as bagagens. Entende? Deixa eu trocar aqui a. Pronto, ficou melhor. As bagagens, né, as quais ele irá carregar quando ele estiver de pé. Ou seja, para ele atuar, ele precisa levantar, né? Ele iça as bagagens para então começar ou continuar a sua jornada. Então, veja o que nos diz este pronunciamento do Eterno. Lotissá, tissá é levantar, né? Lotissá, Shem Adonai, et Shem Adonai, Eloheha, Lashev, Kilo, Inake, Adonai, novamente, né? O nome de Adonai, et Asher Issá, de novo levantar. Et Shemô, o seu nome, Lashavé. Então, Lachavé significa falsidade, né? Nós deixamos até aqui marcado também. Vou pegar aqui o marca-texto. Então, opa! Veio um spoiler aí do outro slide, né? Calma. Eu quero o marca-texto, pronto. Então, você vê aqui, né? Lachavé em branco e aqui falsidade. Então,
Lotissá, Lo, não, Tissá, levante, não levante o nome do Eterno, teu Elohim, para a falsidade, pois não deixará impune o Eterno, aquele que carregar o seu nome para a falsidade. Então, quando o camelo levanta, ele issa, né? E aí nós temos esse aprendizado com o camelo, de levantar algo, né, para ter a sua jornada, para a ação da sua jornada, podemos dizer assim. E aí, bem assim é conosco, né? Ah, Daniel, você está me comparando com um camelo? Não, meu irmão, longe de mim. O que eu estou querendo trazer de aprendizado, fazendo essa analogia, é: nós não podemos levantar, né? Não devemos, porque poder, existe o livre-arbítrio, né? Para você fazer o que você achar melhor, mas aqui está a instrução do Eterno: não levante o meu nome para a falsidade. Então, não erga o nome do Eterno acima da sua cabeça. Como assim, Daniel? É como se você usasse o nome do Eterno para tudo que você vai fazer, e você coloca o nome do Eterno antes, entende? Como se for, como se tivesse um letreiro, digamos assim. Não sei se eu fui bem. Deixa eu abrir aqui mais um pouquinho. Não sei se eu fui bem quixo aí nessa colocação, mas assim, como se você tivesse um letreiro de neon piscando aqui, ó, um diadema assim com um letreiro. O Eterno está sobre mim. E aí, tudo que você vai fazer, você coloca o nome do Eterno ali na frente, entendeu? Eu estou falando você de forma genérica, pessoal, tá? Não se ofenda, eu não estou falando diretamente com ninguém. E aí, pronto, eu vou usar a mim mesmo como exemplo, como modelo. É como se eu fizesse, né, colocasse esse letreiro aí de neon piscando na minha cabeça, e sempre que eu vou fazer alguma coisa, eu digo: olhe, se preocupe não, eu sou um cara honesto, eu sou um cara do bem, eu vou te pagar porque Adonai está comigo. Nem se preocupe, eu não tenho, não posso ter agora, mas eu vou ter, entende? E muitas das vezes as pessoas agem assim, com falsidade, porque sabem que não vão cumprir aquilo que estão dizendo, mas estão levantando o nome do Eterno para falsidade. Entende agora? Então, precisamos ter muito cuidado com isto no nosso dia a dia. Nós precisamos ser responsáveis pelas nossas escolhas, pelas nossas próprias atitudes, e não está colocando sobre o Eterno algo que é a responsabilidade do ser humano, de ser justo, de ser honesto, de ser uma pessoa de bom caráter, né? De não aceitar suborno, de não dar suborno, entende? De se arrepender, se assim o já fez, abandonar, deixar para trás e não cometer mais. Um exemplo que nós temos, né, na Torá, sobre alguém que carregou o nome do Eterno de forma falsa, né? Que levantou o nome do Eterno como se fosse do Eterno, foi Bilã, né? Balaão. Então, usando, ele usou, ele passou, né, para o rei de Moabe, para os príncipes de Moabe, como que ele tinha uma intimidade ali com o Eterno. E ele falava com o Eterno e o Eterno dizia a ele as coisas, entende? Na verdade, foi o Eterno que mudou, né, a fala dele. Na verdade, foi o Eterno que usou aquele momento ali e fez com que Bilã não amaldiçoasse o seu povo. Entende? Então, muitas vezes nós vamos encontrar milhares de Bilã na caminhada. E aí, agora nós vamos prestar atenção. Opa, quem é o mentor desta pessoa? É realmente o Eterno? Nós que estamos aí nesse caminho de Teshuvah, buscando, né, esta vida Kadosh, né, uma vida
de santidade. Oxe, Daniel, e dá para ser santo neste mundo? Se você cumprir a Torá, né? Se você buscar viver pelos mandamentos do Eterno, você está vivendo em santidade, você está buscando a santidade, né? No seu dia a dia e nos seus atos. Então tenhamos cuidado para que a gente não haja como Bilã, certo? Demonstrando uma coisa e sendo outra. Outro ponto que é interessante a gente pontuar aqui é o seguinte. Por exemplo, existem muitas pessoas que escolhem, vai abrir um negócio, né? Vai abrir uma empresa, vai abrir uma startup, vai abrir, enfim, vai abrir um CNPJ, um MEI, e quer empreender. Que bom, né? Isso é crescimento. O Eterno te abençoe aí na sua caminhada. Porém, tenha cuidado ao escolher o nome deste negócio, do seu empreendimento. Para quê? Para que o nome do Eterno não seja levantado para falsidade. Para que o nome do Eterno não seja tomado em vão, né? Como a maioria das traduções está, né? Não tomes o nome do teu Deus em vão. E muitas vezes as pessoas ficam sem saber, sem entender direito. Aqui está uma tradução direto da Torá para nos alertar, para abrir a nossa mente, para a gente entender de vez o que este pronunciamento nos diz. Então, muito cuidado para que você não utilize no seu projeto, no seu negócio, na sua empresa, onde quer que seja, um nome relacionado à Torá, um nome tirado das Sagradas Escrituras, né? Como a gente vê muito. A gente vê muito por aqui, tem muito aqui em Maceió. É padaria, é lanchonete, é caldo de cana, é tudo. É loja online, é tudo. Tudo que você imaginar, escola de trânsito, de condutores, tudo que você imaginar, aí você vê lá os nomes, né? Shalom, Kadoshi e por aí vai. Quando, na verdade, ali são só nomes, porque dentro da empresa as coisas não andam bem. E aí alguém pode até chegar sem saber que aquela empresa está na rota da falência, mas está lá na placa da empresa o nome, né? Bem grandão. Shalom. Aí a pessoa diz: eita, estou fazendo um negócio com uma pessoa de boa fé, mas não sabe como está por dentro da empresa e pode estar ali sendo alcançada pela falsidade. Entendeu agora? Ah, Daniel, mas e se eu quiser, eu não posso colocar? Pode colocar, contanto que você viva de acordo com a Torá e cumpra os mandamentos do Eterno e seja honesto naquilo que faz. Se o nome do Eterno está lá, então tem que ser honrado. Entendeu agora? Não pode ser nunca levantado para a falsidade. Ou um nome está lá ligado ao Eterno. Muitas vezes usam os títulos do Eterno, né? A gente vê muito por aí. Jireh, Shammah, Hoferrá, entendeu? E aí a vida do dono, a vida do proprietário daquela empresa não denota em ação nada daquilo que está no nome da empresa. Então, preste atenção aí, certo? Então, colocou o nome, não tem problema, né? Respeito, é uma decisão. Mas deverá viver e deverá honrar o nome do Eterno. Por quê? Porque está escrito: pois não deixará, olha aqui, ó, pois não deixará impune aquele que carregar o nome do Eterno para falsidade. E o fim de Bilã, qual foi? A morte, né? A espada. Então, muito cuidado, certo? Precisamos estar lembrando o tempo todo, né? E mais uma vez,
Baruch Hashem, bendito seja o nome do Eterno, nós estamos tendo esta oportunidade, certo? De lembrarmos e de aprendermos sobre este pronunciamento de Adonai, sobre este mandamento que se refere à nossa relação direta com Ele. Vamos voltar aqui e vamos prosseguir. Agora nós estamos já no quarto pronunciamento, certo? A letra Dalet, que significa porta, né? Então, está aqui, ó, a letra Dalet, que significa porta, né? Como nós vimos ontem, no Kabbalat Shabbat, né? Quando o Dalet representa a porta e entrou, né? Nós fizemos aquela correlação, abriu a porta ali. E quando nós abrimos esta porta, justamente, né, de forma perfeita, conexa, está o pronunciamento acerca do Shabat. Ah, que coincidência, né, Moré Daniel? Não, é perfeição mesmo, porque o Eterno é perfeito. As palavras fluíram, né, da sua boca. Então, veja. Lembre do dia do Shabat para santificá-lo. Mais uma vez, nós temos aqui de forma individual. Lembre, né? Ou seja, você deve lembrar. Zahor et yom ha-Shabat lekadsho, né? Como nós falamos, Kadosh, santo. O Shabat, lekadsho, ha-Shabat, o dia de Shabat, né? Ha, o pronome Shabat. Então, o sábado não é só mais um dia da semana, é o dia. Entende? É o dia onde a nossa alma se eleva. É o ponto mais alto da semana. É o dia santificado pelo Eterno. Se nós não separarmos, né? Esse santificá-lo é separar também. Se nós não separarmos o dia de Shabat para o Eterno, ele se tornará um dia comum, né? Eu já recebi certa vez uma indagação de uma amiga que disse assim: Ah, Daniel, eu acho tão bacana, você ensina, né? Eu até já, ela até já participou algumas vezes do chat e tal, dos estudos. Aí ela disse assim, mas se eu trabalho aqueles trabalhos corridos e a minha folga é na terça, na quarta, na quinta, na segunda, o meu Shabat não é esse dia, não? Porque se Shabat é dia de descanso, então eu descanso na terça. Aí eu disse a ela, eu disse, olha só, vamos pela palavra, né, Davar de Adonai, vamos pelo que está escrito. Qual foi o dia que o Eterno santificou quando criou o mundo? Quando realizou a criação? Qual foi o dia que está escrito que ele disse? E descansou no sétimo dia e o santificou. Então, existe uma premissa, né? Existe uma situação, sine qua non, tem que ser daquela forma. Entendeu? Não, não pode ser mudada. Essa conexão do Shabat com a criação é desde a criação, então não há como a gente querer desmembrar, né? Empurrar um pouquinho, digamos assim. Ah, o Shabat é no sábado e eu sei que a semana, para mim a semana começa na segunda, porque é semana útil, dia útil, mas a gente sabe que a semana começa no pôr do sol do sábado, né? Então começa no domingo, digamos assim, o nosso calendário. Mas aí, como eu vou folgar na segunda, então eu vou dar uma empurradinha no Shabat. Shabat, vai mais para lá? Não, aí não. Mais um dia. Pronto, aí, segunda. Segunda é o meu Shabat. Eita, não. Mais um pouquinho para lá. Na terça. Pronto, beleza. Vou descansar. Você pode até descansar, certo? Mas não é o dia de Shabat, não é o dia da conexão com o Eterno, não é o dia que foi
é escolhido pelo Eterno para ser santificado pelo Criador, para que a sua criatura pudesse descansar e ser renovada. Entende? É algo assim, para mim, tão claro, né? E tão combatido. As pessoas combatem tanto este pronunciamento do Shabat. E aí nós precisamos entender esta conexão, né? Precisamos entender esta verdade do Shabat e que nunca, jamais será desfeita, né? Porque a Torá do Eterno ela é imutável, ela é perfeita, ela é atemporal, como eu sempre falo, ela é para toda e qualquer geração. Então, o Shabat não pode ser colocado. Aliás, existem pessoas que até colocam, né? Como se fosse algo velho, ultrapassado. Ah, que nada, negócio de descanso lá. Nada. Isso aí era para o povo quando estava lá no Egito. Aí libertou o povo, foi para o deserto. Aí vinha o man em duplicidade na sexta-feira, que era para o povo descansar, porque os coitados já estavam no sol, né? Durante a semana toda. Aí no sábado dava uma descansadinha. Nananina, não. O Eterno deixou escrito. E assim é para ser cumprido, entende? Então, não é algo do Velho Testamento. É algo para todo sempre. É o dia que o Eterno fez e separou. Veja o verso 9. Shechet Hayamim. Shechet 6, Hayamim dias, né? Shechet Hayamim, Tavod Veasita, Kol Melarterra. Kol Melarterra. 6 dias trabalharás e farás todas as tuas tarefas. Olha só. Então, 6 dias de trabalho, certo? E aí depois você tem um dia ali, né? Para descansar, uma pausa. Vamos avançar aqui, ainda no quarto pronunciamento. E o verso 10 diz: Veriô Hashivi, sétimo dia, Shabat Ladonai. Mas o sétimo dia é um Shabat para Adonai. Hashivi, Shabat, Yom, dia, né? Para Adonai. Elohecha. Lota a ser col melahar, ata ubinha, ubiterra, aviderra, va amaterra, uvem, uvemiterra, vegederra, vegederra, axé bixiareha. Mas o sétimo dia é um Shabat para Adonai, seu Elohim. Não realize nele nenhum tipo de trabalho. Nem você, nem seu filho, nem sua filha, nem seu escravo, nem sua escrava, nem seu gado, nem o estrangeiro que está com você dentro dos portões de sua cidade. Ou seja, se você guarda, se você obedece, né? Este mandamento de Adonai, nós estamos vendo aqui mais uma vez o nome do Eterno registrado aí, nessa relação direta com o homem. Então, se você guarda, se você obedece, você ama, você não trabalha no sétimo dia, mas também você não coloca ninguém para trabalhar para você, para lhe oferir lucro, não. Nem seu filho, nem sua filha, nem seu servo, nem sua serva, nem o seu gado, nem o animal que está ali produzindo, nem o animal, entende? Nem o seu animal, muito menos o estrangeiro. Ah, Daniel, mas o meu animal, tudo bem, né? Deixa ele descansar um pouquinho, mas tem um cara que estava passando por aqui. E aí eu dei guarida a ele, ele tá aqui com a gente agora, passando uma temporada. Como ele não é da minha família, eu vou abrir a loja e deixar ele lá. Pelo menos, né, a gente não perde um dia de lucro. Não. Nem ele.
nem o estrangeiro que está com você dentro dos portões, ou seja, dentro da sua casa. Ou de repente dentro da sua tutela, né? Dentro da sua, dentro da, debaixo das suas asas, podemos dizer assim. Você é o tutelar de alguém, o tutor, e você coloca essa pessoa para fazer um trabalho para você. Não, né? Vamos aí estender mais, a ampliar, né, esse entendimento aí. Então, cuidado, certo? É muito cuidado. E como está escrito desde o início, o Shabat do Eterno é instituído para todas as gerações, como está escrito em Bereshit 2, do verso 1 ao 3. Eu quero ler com vocês agora, deixa eu até colocar na tela maior. Eu quero ler com vocês duas referências. Depois eu coloco no PDF, certo? Neste slide, eu coloco lá. Veja só, Yeshayahu, profeta Isaías, né? No livro de Yeshayahu, no capítulo 18, no versos 13 e 14, está escrito assim: se você, aí nós vemos no individual de novo. Se você contiver seu pé no Shabat e não procurar os próprios interesses no meu dia santo, se você chamar o Shabat de delícia, o dia santo de Adonai, digno de honra, e então o honrar, não cuidando dos afazeres comuns, nem procurando os seus interesses ou falando a respeito deles, e aí a gente também perpassa a questão da mente, né? Às vezes a gente não fala, mas a mente está tão com as situações, né, do trabalho, as coisas que tem para resolver. É por isso que é tão importante realmente a gente fazer a transição, né, no recebimento do Shabat, aproveitando o sido disponibilizado pelo canal, né, aquele sido compilado. E aí você faz essa transição, faz o recebimento do Shabat no pôr do sol da sexta-feira, porque aí a sua alma, a sua mente, né, ela entende isto, sabe? E aí ela vai ali se desligando, vai deixando de lado, deixa de lado tudo aquilo que é transgressor, tudo aquilo que é profano, tudo aquilo que é contra a Torá do Eterno, e passa a ser um dia deleitoso para a sua alma, no Eterno, né? Porque meu amigo, meu irmão, quem guarda, quem obedece o Shabat, só tem benefícios, né? Apesar do dia não ser nosso, o dia é do Eterno, né? Ele é o dono da festa, ele é o dono do primeiro dos encontros marcados conosco. Porém, nós somos agraciados, e aí mais uma vez nós vemos, né, a recepção do Eterno vindo sobre nós, e nós somos agraciados ao entrarmos num estado de descanso, de renovo para a nossa alma. E Isaías continua falando no verso 14: se você o fizer, terá prazer em Adonai. Eu o farei cavalgar nos altos da terra e o alimentarei com a herança de Jacob, seu ancestral, pois a boca de Adonai falou. Veja aí, né, o profeta trazendo essa mensagem de alerta para o povo, né? Rememorando o povo. E não foi ele que falou, foi a boca do Eterno. E outro texto, e aí você vê como é pessoal essa decisão, né, de se obedecer o pronunciamento do Shabat, este mandamento. E logo mais à frente, no livro de Ezequiel, toda vez eu me confundo, de Ezequiel, no livro de Ezequiel, capítulo 20, verso 20, né, diz assim: e guardem meu santo Shabat, pois eles serão um sinal entre mim e vocês, de maneira que vocês saberão que eu sou Adonai, o seu Elohim. E aqui o Eterno está falando com o povo, né? Entre ele e o seu povo. Então, o Shabat é um sinal da aliança do Eterno com o seu povo.
Entende? Só que, mesmo ali no meio do povo, se alguém não quisesse de repente guardar, né? É obedecer, não obedeceria. Daniel, será? Será que poderia existir esse alguém ali no meio do povo? Bem, eu não posso afirmar, mas o ser humano tem um livre-arbítrio para escolher, né? E o povo fez o bezerro de ouro, vivendo ali as benesses do Eterno, recebendo o man, né? Imagine obedecer a um mandamento. Mas eu. Não dá, não. O vento balança muito a tela. Imagine, eu não sei se houve alguém que fizesse isso, mas eu, né? Eu, Daniel da Silva Ferreira. Maceioense da Gema, né? Existe? Não sei. Alagoano de coração, desde que comecei a observar o Shabat do Eterno, a minha vida não é mais a mesma. A minha vida não é mais a mesma. Receber o Shabat e aguardar a chegada do Shabat é algo assim, como é que eu digo? Prazeroso, né? É algo realmente deleitoso. É assim que nós podemos dizer, né? É algo realmente deleitoso no eterno. E a gente prepara tudo, né? Eu junto com Deise e os meninos, cada um tem uma tarefa aqui em casa. Cada um tem uma tarefa e aí cada um já sabe o que vai fazer, pronto. Então, um faz o almoço, o outro arruma o apartamento, passa pano. Deixa tudo limpo, né? Deixa tudo organizado. Faz tudo que tiver de fazer de mais grosso na quinta-feira e na sexta-feira faz os arremates finais para então aí do pôr do sol da sexta até o pôr do sábado, até o pôr do sol do sábado nós estarmos em família vivenciando o Shabat do Eterno, certo? Então, que não seja por força, né? Que não seja forçação de barra, mas que a sua alma possa encontrar prazer neste dia. E aí, o verso 11 continua o Eterno falando: Ixechete e a mim, pois em 6 dias, né? Assa Adonai et Hashamayim fez os céus et haaretz e a terra, né? Et Hayam ve et kol asher ban vayanar bayom hashivi al kem Berach Adonai, Etion Hashabat, Vayaked Shehu. Pois em 6 dias Adonai fez os céus e a terra, o mar e tudo que nele existe. Mas no sétimo dia, esse é o motivo de Adonai ter abençoado o dia de Shabat e de tê-lo separado para si. Por quê? Porque no sétimo dia ele descansou, né? Ele descansou. Então, Baruch Hashem por este dia, né? Baruch Hashem, bendito seja o nome do Eterno, por esta dádiva. E quando nós fazemos este caminho de Teshuvah, e quando nós começamos a estudar a Torá do Eterno, nós temos a grata satisfação, nós temos o privilégio, nós temos a honra, nós temos o prazer de descansar no sétimo dia da criação junto com o Criador. Isto é algo realmente que não tem preço, né? E aí, muitas vezes, alguém pode até entrar em desespero: Daniel, mas eu trabalho no sábado, eu não tenho outro trabalho, e agora o que é que eu vou fazer? Meu querido, não entre em desespero, né?
mas já introjete, já deixe que isso seja intrínseco na sua alma, a guarda do Shabat, né? Demonstre para o Eterno esta vontade, este prazer, esse deleite que a sua alma tem de guardar, de querer guardar o Shabat. E o Eterno providenciará os meios pelos quais você poderá um dia estar descansando no dia de Shabat, né? Então, vai ter que trabalhar, tá na escala, não tem como, né? Trabalha na área de saúde, vai ter que ir para o hospital, vai ter que ir para a clínica, vai ter uma cirurgia, vai em paz, vai em shalom. Mas coloca ali a tua alma diante do Eterno, né? Faz a tua prece, faz a tua oração e vai. E o Eterno, a seu tempo, estará trazendo todas as providências pertinentes para você, certo? Eu não vou me ater muito aos detalhes de como guardar, do que fazer, de como preparar o Shabat, porque nós temos no canal alguns vídeos, né, sobre estas dicas, né, e sobre essas orientações. Então, eu vou trazer para vocês dois links no próximo slide, mas antes da gente ir para o próximo slide, eu quero ver com você quem aí já percebeu. Eu acho que alguém já percebeu. Quem aí já percebeu que nós temos umas letrinhas aqui marcadas, né? De forma equidistante, de quatro em quatro. Uma, duas, três. Uma, duas, três, quatro. Uma, duas, três, quatro. Tá vendo aí a contagem? E aí, de quatro em quatro, nós vamos ter o quê? Qual palavra? Qual palavra? Quem sabe? Olha aí a setinha chegando. Tcharam! Teremos a palavra Teshuva. Mais um selo do Eterno para que nós possamos entender. É fantástico, né? As palavras do Eterno são perfeitas para a gente entender. Não existe Teshuvah sem Shabat, né? Não existe Teshuvah sem honrar o dia do Eterno. É realmente assim algo que eleva o nosso entendimento, e isso só no Ivrite, né? Como diz More Marcos Vilipe. Isso só no Ivrite, né? Estes selos do Eterno nos levando a entender aí, olha aqui, de forma muito clara, minha gente, tá aqui, né? O Tav, o Shin, o Vav, o Bet e o Re, formando a palavra Teshuva. E neste caminho, então, nós obedecemos ao Eterno e honramos o seu dia, o dia do descanso. E aí, como eu prometi a você, está aí na tela os dois links, né? Muitos outros estudos no canal. Mas eu trouxe esses dois links aí, né? Quando tiver lá no Telegram, no, no, na comunidade, você vai clicar e eu creio que ele já vai direto para o YouTube. Eu não sei se no arquivo ele já vai direto. Depois eu posso até ver isso com o Moré Rodolfo para me ajudar nisso. Mas eu creio que sim. Mas se eu não conseguir, é só você copiar, né? Colar no YouTube e aí você já vai direto para esses dois vídeos aí, né? Conselhos sobre o Shabat e conselhos para o Shabat Shalom. E nesses vídeos o Moré Felipe vai estar explicando e trazendo orientações de como preparar, do que fazer. Muito bom, certo? Temos também aí o livro Shabat Ontem, Hoje e Eternamente, né? Um grande abraço para a querida Raquel Castro, que com tanto afinco aí realizou esta obra, né? Transcreveu aí esse estudo do More Marcos Felipe. E você está vendo que aqui, né, na capa do livro tem um bônus. É, esse povo da Teixuvá é realmente fantástico, né? Olha aqui, um bônus, ó. Incluindo o Sidur de Shabat, o novo Sidur de Shabat atualizado. E aí você vai poder baixar para você, né? Se você quer o livro,
você tem que mandar um e-mail para o Mora Felipe solicitando, certo? Mas se você não quer impresso, já está disponível no Telegram. Você já pode ir lá e baixar no Telegram e se deleitar e se deliciar aprendendo mais e mais sobre o Shabat. Então, Baruch Hashem, né? Por este livro aí, pela vida da Raquel. Vamos prosseguindo. Vamos agora para o quinto pronunciamento. Ainda faltam mais cinco. Vamos ver se eu dou uma carreirinha aqui. Deixa eu pegar aqui o marcador. Pronto. Tá melhor assim. Então, nós temos aqui no quinto pronunciamento a letra re, que significa furo, né? E quando a gente fala de furo, a gente fala de uma abertura, né? De algo ali que permite você passar algo para o outro lado, né? Cabede, está escrito, cabede et avihá, veet imechá, Lamaã, Arihum, Iameha, Al, Radamá, que é terra, né? Solo mesmo, barro, onde a gente pisa, certo? Asher Adonai Elohecha Notenlach. E aí, mais uma vez, nós temos aqui o registro do Eterno, né? Nesse pronunciamento, o nome do Eterno, Adonai. Neste pronunciamento, honre seu pai e sua mãe, para que viva muito na terra que Adonai, seu Elohim, dá a você, né? Por isso que eu fiz questão de ressaltar a questão do Radamá, né? Do terra, solo mesmo, né? Em que você habita, onde você reside. Este pronunciamento, ele vem acompanhado de uma promessa, né? Você honra o pai e a mãe, né? Você honra os seus genitores, quem lhe proporcionou a vida por meio do Eterno. E aí vem o prolongamento dos seus dias na terra. Olha só que fantástico, né? Você honra e recebe aí esse benefício, digamos assim, essa benesse do Eterno. Então, nós já podemos aprender aí este pronunciamento, este mandamento, que é algo de suma importância, né? Quer viver muito, quer viver bem, debaixo da bênção do Eterno, honra teu pai e tua mãe. Ah, Daniel, mas aí eu tive um pai, tive uma mãe que me abandonou, que foi muito difícil, eu tive uma infância muito difícil, né? Não existe, nós sabemos, bem sabemos que não existe só pais bons, existem, né, muitos pais e mães que foram ruins com seus filhos, alguns que têm a chance de se arrepender, de tentar refazer a relação, isso é muito bom. Outros não, outros já partiram, já não estão mais entre nós, né? Mas aí você que está vivo hoje tem a chance, né, e a oportunidade de ressignificar isto na sua vida, né, de ressignificar esse contexto de honra de quem foi seu pai e sua mãe, porque por mais que eles não tenham dado nada a você, né, do que você merecia, de uma certa forma digna para passar a sua infância, mas eles lhe proporcionou a vida, né? Então, a vida é o maior presente que nós podemos ter, e foi por meio deles que você nasceu, né? Ah, mas eu nem conheço, né? Porque eu fui adotado, né? Eu vivo no lar adotivo e me sinto muito bem. Os meus pais adotivos são muito bons, maravilhosos. Tenho irmãos também que a gente se dá muito bem. Que bom, tov meod, muito bom, né? Então, esses pais também devem ser honrados, né? Você pode honrar dentro de você, na sua alma. Você pode honrar na sua mente os seus pais genitores, né? Porque a gente conhece muitos casos de pessoas que depois de anos encontram os pais, né? Os genitores.
E aí eles vão se encontrar, vão entender o porquê daquela situação, de por que eles foram entregues para doação, de por que eles foram até abandonados. E aí tem todo um contexto de uma rede de apoio, né? De uma ajuda aí terapêutica e de profissionais da área. E eles conseguem se reconectar, fazer essa conexão de novo e viver uma vida em família, mesmo estando muitas vezes geograficamente distantes, entende? Então, sejam os pais genitores, sejam os pais que te adotaram, né? Eles também devem ser honrados, né? Sustentados. E honrar não é apenas só na questão da obediência, né? Mas é na questão também do cuidado, na questão do sustento, né? De estar ali do lado nos momentos necessários, de poder estender a mão quando seus pais precisarem de você, né? Ah, não, eu estou agora cuidando da minha vida, eu tenho meus filhos para criar, meus pais que se virem. Opa, você pode honrar de maneira adequada, né? Com os limites necessários, isso é bom também colocar nas relações, né? Afinal, quando você sai de casa e constitui sua família, você tem ali uma responsabilidade também, agora com a sua família, com sua esposa e filhos, né? Mas os seus pais nunca deixarão de ser seus pais. E aí, num diálogo aberto, né? No, assim, no, idealizando, você conversa e ali traça as cercas, né, de um bom relacionamento para que a família possa conviver bem e para que possa haver honra, entende? Sobre a vida de seus pais. Outra coisa também que é interessante a gente perceber neste pronunciamento é que eles podem ser estendidos para os avós, né? Olha que interessante, eles podem ser estendidos para os avós. Mas por que, Daniel? Os nossos avós são os pais de nossos pais. Então foi por meio deles, né, que nossos pais nasceram e aí tiveram a honra, tiveram o privilégio de, ao se conectarem, ao se relacionarem, gerar a nós, gerar a nossa vida, né? Então é interessante a gente também honrar os nossos avós, né? Aqueles que ainda têm os avós em vida, né? Eu já não tenho mais de nenhum dos lados, mas aí você pode honrar a memória deles, né? Contando as histórias, contando de como eles cuidavam, né? Quantas e quantas pessoas são cuidados pelos avós, né? Os cuidadores, as pessoas que assumiram a criação foram os avós. Então, e tem muitos que chamam os avós de pai, né? Ou chamar a avó de mãe e o avô de pai. Então, é uma forma de honra também, né? De você estar ali sendo amoroso, provendo o sustento para eles, né? Naquilo que eles precisam. Então, como nós vemos na cultura da Torá, né? Na cultura do nosso povo, os avós eram considerados como pais, os patriarcas e as matriarcas, né? Então deles vem aí toda uma geração. Olha só, né? Como é este mandamento, como este pronunciamento, ele se estende aí sobre nós. E isso é muito prazeroso de aprender, porque a gente passa a ter uma outra forma de ver, né? E aí, já avançando para o pronunciamento sexto, que aí vai começar como é que eu digo? A outra parte, digamos assim, que são os mandamentos onde você vai agora começar a tratar com o próximo diretamente, né? Não tem o nome do Eterno escrito, mas são pronunciamentos do Eterno. Aqui nós temos o nome de Adonai registrado no quinto mandamento, deste primeiro momento, né, quando o Eterno fala dessa relação dele com o homem. Daniel, mas honrar seu pai e sua mãe não é uma relação horizontal, porque você está tratando com o próximo? Sim, é. Porém, para você honrar o pai, você tem que estar primeiramente aí conectado com o seu Criador, né, que é o nosso pai, né?
É aquele que criou todas as coisas, é o Pai que nos sustenta, que nos aprovisiona de tudo aquilo que nós precisamos. Então, essa relação aí, né, do Eterno como Pai, é algo muito forte para nós, para a nossa caminhada. E então, fechando este quinto pronunciamento, né, da letra Re, puro. Nós temos aí esta abertura, então, para honrar também os nossos avós, certo? E de forma rápida também honrar o casal, né? O primeiro casal, que foi Adão e Havá, né? Como Moré Filipe sempre faz. Eu disse, eu vou copiar, vou repetir esta honra, né? Me permita, Moré Filipe, esta honra de honrar Adão, o nosso pai Adão, o primeiro homem, e Havá, né, a nossa mãe Eva, de como a partir deles, né, vem toda uma geração. Então, honrar a memória deste casal, passar para os nossos filhos, né, as histórias, os fatos narrados na Torá, para que eles nunca jamais sejam esquecidos. E assim também o façamos com os nossos pais e com os nossos avós. Portanto, tá cheia para falar isso. Portanto, nunca permita que alguém fale mal do seu pai ou da sua mãe, do seu avô ou da sua avó na sua presença. Porque se assim você o fizer, se assim você concordar, se assim você compactuar, você estará desonrando o seu pai e a sua mãe. E aí estará indo de encontro, né, transgredindo este pronunciamento do Eterno. Voltou para a tela, vamos prosseguir. Sexto pronunciamento. Letra Vav, prego, né, que significa prego. Não assassinar. Eita, Daniel, eu queria mesmo entender bem essa questão aí. Então vamos lá. Olha só, está aqui registrado na Torá. Lo tirtissá. Lo é não, né? Tirtissá é assassinar, é diferente de morte, né? Morte morrerás, né? Morte morrerás. Tirtissá é diferente de morte. Então, o assassinato, quando a gente fala de assassinato, que é o que está escrito, nós estamos falando de algo que é premeditado, entende? Então, o assassino frio, né? Ele premedita. Ele constrói um pensamento na mente e aí ele começa a criar as etapas daquele plano para finalmente chegar na ação do assassinato, né? De cometer o assassino. Então, é nesse sentido aí que a Torá está nos alertando, certo? O assassinato, ele é tão planejado que é onde existe dolo, né? Se houve uma morte, foi estudado o caso e foi confirmado que houve dolo, né? Houve uma vontade de agir orientada para a realização de um crime. Veja, o dolo é isto, né? Houve uma vontade, a pessoa decidiu e orientou uma ação e planejou um crime. Então, isto é assassinato. Um exemplo, né, notório que nós temos disto nas Sagradas Escrituras é de quando Davi de Mela, o rei Davi, planejou a morte de Urias, né, de Uriah ali na frente da batalha, né? Ele fez lá a carta, ele mandou para o líder lá da batalha, pelo próprio Uriah, né, Urias, e ele, por ser um homem tão fiel, né, Uriah era tão, mesmo sendo estrangeiro, mas ele era tão aguerrido pelas causas do povo, que ele tem toda uma história, né? Eu não vou me alongar agora aqui. Mas tudo isso para quê?
para ficar com sua esposa Batseba, né? Então, ele planejou, ele orientou uma sequência de ações para no final culminar com a morte, né? Com o extermínio de Uriá, para então ficar com Batseba. Isso é muito sério, né? E nós sabemos qual foi o fim do rei Davi, né? De Davi de Mela, como a espada se apropriou da sua família. Outro contexto que nós temos também é quando Yeshua, no Sermão do Monte, lá em Matitiar, em Mateus 5, do 21 ao 22, ele nos diz que humilhar alguém em público é como assassinar esta pessoa, né? Quando você chama alguém de imprestável, de forma pública, né? No meio das pessoas, se eu emprestava, você não presta para nada. Você é um zero à esquerda, você está fazendo o que aqui? Você não devia ter nascido. Veja, e ele diz que quem fará, quem fez isso, né? Ou quem faria isto estaria ali sujeito ao Sanedrim, seria levado para o tribunal, para julgamento. Então, é preciso ter muito cuidado com as nossas palavras, porque nós, o ser humano não pode assassinar o outro necessariamente só com uma arma, né? Não só com um plano, mas com palavras, né? Você pode dizer uma palavra ali, você pode até premeditar. O ser humano realmente assim precisa estar muito cauteloso e se policiando quanto a essa questão, quanto a este pronunciamento do não assassinar. Porque, veja, vamos fazer aqui vamos criar aqui uma alegoria para a gente entender essa questão do assassinar com palavras. Por exemplo, me veio agora este exemplo e eu creio que vai ajudar a gente a entender. Você faz parte de uma empresa e aí você vai participar de uma reunião. E neste lugar tem alguém que embate muito com você, que só vive batendo de frente, contrariando, mesmo você sendo honesto, você sendo rigoroso com os critérios e as normas da empresa, essa pessoa faz de tudo para lhe denegrir, para lhe derrubar, para lhe matar dentro da empresa, para você sair mesmo. E aí essa pessoa sabe que vai ter uma reunião e que você vai estar nessa reunião. Essa pessoa pode fazer o quê? Ela pode premeditar palavras ou textos que irão denegrir a sua imagem na frente de todos. Entende este exemplo? Isso seria para você uma morte, né? O fim de uma carreira profissional, podemos dizer assim, ali dentro da empresa. Entenda, eu não estou aqui falando de trabalho, no Shabat, estou criando uma alegoria, né, para a gente entender melhor. E de acordo com aquilo que foi falado, o líder maior, né, do nível gerencial para cima, de repente, estando ali na reunião, ouvindo tudo aquilo, vai querer averiguar até que você prove o contrário, ou se ele decidiu realmente acreditar, né, naquilo que foi dito. Então, é uma situação realmente assim bem tenebrosa. Mas quem assim o fizer será levado a julgamento, né? Quem assim o fizer, eu tô lá em cá por causa do... Mas quem assim o fizer será levado a julgamento. Certo? Então, prossigamos atentos para que a gente não cometa, né, assassinato. Ah, Daniel, mas de repente tem uma família ali dentro de casa e essa casa é invadida de madrugada, entra um bandido, né, para roubar, e ele está armado e ele tenta matar alguém dessa família, e um membro dessa família vai lá e mata o bandido. E aí? E aí foi legítima defesa, não foi um ato premeditado, né? Ele não ficou. Eu sei que no dia tal, na hora tal, vai entrar um bandido na minha casa. Então eu já vou dormir com o cacetete aqui debaixo do travesseiro, porque quando ele chegar eu já mato ele. Não é assim, né?
Foi um ato ali espontâneo de sobrevivência, defendendo a própria vida e a vida da própria família. Entende a diferença do assassinato? E aí, deste outro tipo de morte, certo? É outro contexto que nós temos também, ainda sobre essa questão do assassinar, não assassinar. Uma palavrinha que pode gerar toda uma situação de assassínio é o ódio. Em 1 Yohanan 3 e 15, ele diz assim: Quem é, portanto, meu irmão e minha irmã, tirem o ódio do teu coração, né? Não permita. Quem odeia seu irmão é assassino. E Yohanan diz: Quem odeia seu irmão é assassino. Então, não permita que o ódio esteja dentro do seu coração, né? Não permita, não alimente, não nutra este sentimento, né? A ponto de que este prego, né? A letra Vav representa o prego, como nós vemos aqui na tela. Então, não permita que isto seja como um prego fincado na tua alma, lembrando o tempo todo da dor de algo que você viveu, né? Toda vez que você olha para o prego tá lá, cada vez mais fundo, doendo, e você diz: não vou tirar daqui, porque um dia eu vou me vingar. Deixe sangrar. Eu quero que todo mundo veja que eu estou morrendo, mas também, quando eu tirar esse prego, eu me sarar, eu vou me vingar. Não vai. Como é que você vai sarar e vai tirar a vida do outro, né? Não. Tire logo esse prego daí, né? Da sua alma. Vá fazendo o caminho de arrependimento dos pensamentos, dos planos que você, de repente, conjecturou para tirar a vida de alguém, né? Isso é muito forte. Mas pode ser a realidade, né, de muitos aqui na Terra onde nós vivemos hoje, né? Então, ao invés de viver uma vida opressa, uma alma opressa, né, uma vida massacrada pelo ódio, ao ponto de chegar a planejar um crime doloso, né, decida não mantê-lo mais em seu coração. Perdoa esta pessoa. Não é fácil perdoar, Daniel. Eu sei que não é fácil perdoar. Eu já passei por situações, né? Eu já passei por situações, meu irmão, só o eterno. Mas estou aqui de pé, continuando minha jornada, porque decidi perdoar. Vamos para o próximo pronunciamento, o sétimo, a letra Zain. Ó, a letra Zain, que tem o significado de arma, né? E o texto diz: Lotinaf, Lotinaf, não adultere, certo? Ah, Daniel, então, se eu não trair o meu esposo, tudo certo. Ok, vírgula, três pontinhos deitados, reticências. Por quê? Porque o adulteração, né? Ela pode ser feita não só na relação pessoal com alguém, né? Conjugal, mas ela pode ser feita por palavras, ela pode ser feita com a questão de adulterar documentos, de adulterar a própria Torá, né? Na forma de ensino, de trazer uma mistura de dogmas humanos com aquilo que o Eterno falou. Isso é muito sério. Entende? Isso é muito sério. Então, a gente precisa ter muito cuidado com isto para não estar adulterando, né? A gente precisa também levar em consideração, as leis, as normas que regem o país, aquele país onde se vive, né? Para que você não viva em desonra, para que você não viva transgredindo a lei local, e aí sim você entra em adultério, entendeu? Por exemplo, nos tempos antigos, né, no mundo antigo, o homem casado,
Ele cometia adultério só quando ele mantinha relação com outra mulher casada, né? Se ele se relacionasse com uma mulher não casada ou noiva ainda, né? Mas que não tivesse deitado com nenhum outro homem, não tivesse sido conhecida por outro homem, isso não era adultério. Portanto, essa mulher passava a fazer parte da sua família agora como mais uma esposa. Entende? E já a mulher, no mundo antigo, ela cometia adultério quando ela se deitava com outro homem, sendo ele casado ou não. Isso no mundo antigo, né? Mas aí, para a gente entender melhor, por exemplo, nós temos o exemplo de adultério, né, na Torá, no caso de Reuven e Bilhah, né? Bilhah, a concubina de Jacob e de seu pai. Reuven e Rubens, né? E aí, quando ele deita com a concubina de seu pai, ele entra em adultério. Por quê? Porque ela já era esposa de seu pai, né? Ela já havia sido conhecida pelo seu pai, ela já tinha. Ela foi mãe de dois de seus irmãos, entende? Então, é neste sentido aí da relação, né? Da relação homem-mulher. No contexto antigo, temos aí este aprendizado, certo? Porque Bila já era esposa de Iacov, certo? E Yeshua também nos ensina no Sermão do Monte, ainda lá em Mateus 5, nos versos 27 a 28, que o homem que até mesmo olhar para uma mulher desejando ardentemente já cometeu adultério com ela no seu coração. Olha como. E Yeshua, ele nos leva para outro patamar, né? Como ele assim amplia o entendimento da Torá. Como ele traz essa assimilação maior para o homem, né? Para o ser humano. Então, olhou para uma mulher, desejou, né? Maquinou ali na mente. Ele disse: já cometeu adultério com ela, então é preciso ter cuidado com aquilo que se passa dentro da nossa mente, né? Ou com aquilo com que se alimenta, com aquilo com que se alimenta a mente, porque mas eu, Daniel, eu não posso ver mulher bonita, então eu tenho que ficar na minha, né? Quando passar mulher, irmão, vamos ser comedidos, né? A gente não vai andar agora com tampão no olho. Agora, se depois que você vê, a sua mente começa a viajar e você começa a alimentar isto, aí você entra em transgressão, querido, né? De forma muito prática. O ensino de Yeshua é fantástico, entende? É assim, de forma clara, para a gente entender isto. Então, homens, mulheres também, né? Tenhamos cuidados aí com as maquinações da mente, certo? E para a gente encerrar o pronunciamento 7, já indo para o pronunciamento 8, nós temos um grande exemplo de um casal, que foi um casal totalmente monogâmico, né? E viveram uma linda história que até hoje é inspiração para nós, Isaac e Rebeca. Itzhak e Rivka, né? Com seus nomes originais. E aí, mesmo tendo-se passado 20 anos à espera de um filho, eles se mantiveram fiéis, né? É uma história realmente assim linda de se ouvir, é uma história linda de se rememorar, né? Quantos obstáculos passaram juntos. Então, temos aí um exemplo. Vamos focar no bom exemplo, naquilo que é louvável, de boa fama, nisto pensai. Baruch Hashem, bendito seja o nome do Eterno. Vamos agora para o oitavo pronunciamento, que é representado pela letra rete, né, barreira. E o verso diz: Lo tigenov, lo tigenov, não furte, olhe, não furtes, tá? Não subtraia nada de alguém, do outro, né? Sem sua permissão. Quando você tira algo do outro escondido, sem permissão, você está furtando.
Entende? É engano, né? O ladrão, quando furta, ou ele furta sem você ver, né? Porque você não. Ou ele furta na violência. Então, ele já vem para cima mesmo com o ímpeto de roubar, de tirar sem a sua permissão. Mesmo que você não queira dar, né? Está ali postado no, na sua cara uma forma de violência e você termina dando, né? Sendo tomado, na verdade, de você aquele objeto, né? Outra situação que trata de furto que a gente precisa estar muito com atenção voltada. Por exemplo, quem tem negócio, né? Quem tem negócio, quando a gente fala assim de balança, não tem uma balança desonesta, né? Os pesos têm que estar corretos, essa balança tem que estar balanceada pelo Inmetro, né? Tem que estar fiscalizada com o selinho de aferição de auditoria. Não permita que a sua balança pese mais do que realmente aquele alimento pesa, porque você estará oferindo lucro, roubando. Entende? Isso também é muito sério e nós precisamos estar atentos a isso. Até as nossas palavras também podem fazer isso, né? A gente pode, de repente, intensificar uma situação ou algo para que um benefício que a gente esteja pleiteando seja maior, sem necessidade, entende? Então, tenhamos aí atenção quanto ao não furtar, né? Ah, Daniel, mas isso é só realmente se for eu o infrator. Mas se você participar de algum plano, né? Se você participar de algum projeto aí para roubar, você é cúmplice, né? E você se torna tão responsável e tão culpado quanto quem realizou. Então, não se envolva, né? Não faça e também não apoie quem faz, né? Não furte, ok? Vamos agora para o nono mandamento. Tete, serpente, né? E antes de a gente continuar, como o oitavo pronunciamento, a letra rede significa barreira, né? Achei interessante também comentar. Então, já coloque aí esta barreira entre você e o furto, né? Não furtar. Existe aí uma barreira para que você não ultrapasse esses limites, vindo assim a transgredir os pronunciamentos e a Torá do Eterno. Veja, a letra T representa uma serpente, realmente parece, né, uma serpente. Lotane vereahá ed shaker. Não produza contra o seu próximo testemunho mentiroso. Olha só. Não produza contra o seu próximo testemunho mentiroso. Então, todos os mandamentos, né, depois todas as regras que vão vir a partir da próxima porção, da porção 18, que é Mishpatim, todas as regras, todas as instruções que vão vir, que estejam conectadas, né, com mentira, com calúnia, com difamação, né, com Yetzer hará, língua do mal, com levantar do falso, com fofoca, tudo isso está aí linkado com o nono pronunciamento, que é não produzir contra o seu próximo um testemunho falso, né? Um testemunho mentiroso. E muito menos você dar atenção ou prestar seus ouvidos para ouvir, né? Comentários mentirosos acerca de alguém, ainda mais quando você sabe que é mentira. Porque você convive com aquela pessoa e você sabe da índole, né? Daquela pessoa, não obstante sermos seres humanos e termos aí nossos momentos de fraqueza e de queda. Mas se você conhece a índole daquela pessoa, você escolhe dar atenção para o que é bom nela. E aí, perdoar e seguir, não ficar alimentando a mentira, massificando muitas vezes uma mentira de tanto ser dita, é como se a mente da gente acreditasse que aquilo fosse verdade, entende? Então, não vamos permitir que os nossos ouvidos estejam prestados para
para testemunhos mentirosos, né? Para fofocas ou para pratos venenosos que sejam servidos aí. Olha, Daniel, vem cá para eu te contar um negócio. Você soube, ou então. Olha, Daniel, é só para tu ficar sabendo, porque olha, quando começa assim, com essas coisas muito baixinho, sabe? Murmurando no ouvido, fuja, saia. Aí você já pergunta, mas é o quê? É muito sério, é o quê? Trata-se do quê? Não, porque eu queria dizer para você que fulano, ah, não. Vamos conversar nós três, chame ele para a gente conversar. Não, mas não, deixa para lá então. Aí você já vê que, né, a pessoa arrefece, a coisa muda de figura. Então, sejamos sábios para a gente agir o quanto antes, a ponto de cortar ali aquela ação, né? Mentirosa, aquele testemunho falso, certo? Seja isso em qualquer ambiente que nós estivermos, né? No trabalho, na vizinhança, no condomínio, na família, né? Dentro da própria família. Não precisa ser grosso, não precisa, né? Você gritar, destratar ninguém, mas que seja tomada uma atitude para que aquilo ali seja desfeito logo, certo? Então, não produza contra o seu próximo testemunho mentiroso. E aí nós temos, eu coloquei essa imagem aí na tela de uma pessoa sendo morta, né, apedrejada. Veja aqui um rapaz com uma pedra na mão. E aí, por que eu coloquei essa imagem? Porque nós vamos tratar agora de um exemplo, né? Veja, uma pedra dessa, misericórdia, né? O estrago é grande. Nós vamos falar agora de um exemplo de uma pessoa que foi capaz de maquinar o mal. E este exemplo ele vai servir tanto para o pronunciamento 9 quanto para o último, que é o décimo, né, que fala da cobiça. E quem foi? Eu acho que alguém já deve estar até imaginando aí pelo que eu estou falando, quem foi, né, pela imagem. Exatamente dela, eu estou falando de Jezabel. De Jezabel, né? Esta mulher, ela foi rainha de Israel, veja, né? Por um período. Ela era esposa de Ahabe, de Acabe, né? E ela foi capaz de maquinar um testemunho falso para tirar a vida de um homem por causa da cobiça da vinha de Nabote, né? Que o seu marido queria. Isso está registrado no livro de Melahim Aleph, 1 Reis 21. Você vai ver essa história no capítulo 21. É intrigante assim quando você lê como que ela maquinou tudo, né? E ela era assim aquele tipo de pessoa que passava por cima de tudo e de todos para obter o que ela queria. Entende? Então, certa vez, o seu esposo, né? Nabote foi até a vinha. Aliás, o seu esposo Ahave foi até a vinha de Nabote, viu a vinha, tentou negociar, né, tentou comprar a vinha. Ele, sendo rei, achou que ia ser prontamente atendido. Mas Nabote, por obedecer, né, às orientações do seu povo, ele disse: não, eu não posso vender, né, porque essa vinha é de herança, é de família, ela não deve ser vendida, ela tem que ser passada de pai para filho, de geração em geração. Mas a Rave ficou tão cobiçoso pela vinha que ele foi para casa e entrou em greve de fome, né? Parafraseando, né? Não é assim que está escrito. Diz que ele parou de comer, se absteve da comida, né? E aí, para dar um tom mais contextualizado, fez greve de fome. E aí a sua esposa: mas o que é que está havendo? Por que você está assim, né? Moribundo aí nesta cama? Não, porque eu queria uma vinha e o homem disse que não vai vender, que não vai me dar, porque ele honra os princípios do povo e tal. Ela se deixa, tá, deixa comigo, que eu vou resolver seu problema. Agora se levante e vá, lave o rosto, tome banho e coma, que essa vinha vai ser sua. Só que ela disse isso e já começou a premeditar, a planejar. E o que foi que ela fez? Escreveu cartas para os líderes da cidade onde a vinha estava. Os líderes, eu fico pensando, temendo, né? Sabendo da sua fama, concordaram com tudo que ela orientou.
E ela orientou que eles contratassem duas falsas testemunhas, né, que era o número mínimo para que pudesse ser ocorrer ali uma sentença de morte, de apedrejamento. E aí eles contrataram essas duas testemunhas, e essas duas testemunhas deporam contra ele na frente de todo o povo, dizendo que ele havia amaldiçoado, que Navote havia amaldiçoado o Eterno e o Rei. E aí, Navote então foi apedrejado. Veja a que ponto um testemunho falso pode chegar: à morte, né? Pode tirar a vida de alguém, né? Então, se porventura alguém já agiu desta forma, né, no nosso meio, ou de repente por falta de conhecimento também, hoje é tempo de arrependimento, né? Hoje é tempo de teshuvá, deixar para trás, se arrepender, ir até o Eterno, pedir perdão, né? E não praticar mais, nunca mais, abandonar a mentira, né? Não dá vazão à língua do mal em estar levantando falso testemunho, né? Testemunho mentiroso contra alguém, porque isso poderá lhe tirar a vida. E aí nós temos, como eu falei, mais algumas imagens, né, para consolidar esta história de Jezebel, né, quanto a essa questão do falso testemunho e da cobiça. E a letra Iud fala de mão, né? O Iud, ele representa a mão, número 10. E mão nos fala de quê? De ação. Quando a gente fala mão na Torá, nós falamos de atitude, de ação. Então o verso diz: Lo tarmode, tarmode é cobiçar, cobiça, né? Não cobice. Lo tarmode, beit, a casa, rehar, rehar. Lotarmod eshet rehá veadvo, veadi, veador, veavidor, o seu servo, vea vamote, sua serva, vechorou, o seu boi, verramorou, o jumento, vecol, axé, le rear. Lererá, o seu próximo. Então, não cobice a casa de seu próximo, né? Lotarmode. Não cobice a mulher do seu próximo. Não cobice seu escravo, nem sua escrava, nem seu boi, nem seu animal, né? Por extensão, aí, nem seu jumento, ou qualquer coisa pertencente a ele. Então, veja. A cobiça, Daniel, mas eu muitas vezes fico me confundindo. O que é cobiça? O que não é cobiça? Então, vamos ver aqui de forma rápida, duas situações para a gente entender. Por exemplo, não é cobiça quando alguém, quando o um indivíduo visualiza algo de outra pessoa, né? Sei lá, do vizinho, do irmão, de um amigo, enfim. E aí ele deseja ter aquele objeto, né? Ele deseja ter aquele objeto. E aí o que é que ele faz? Ele trabalha, ele planeja, ele gesta um plano financeiro para ele, e ele vai e obtém aquele mesmo objeto para ele, de forma honesta, entende? Sem puxar o tapete de ninguém, sem tirar do próximo aquele objeto para ele. Isso não é cobiça, ok? Ele trabalhou sem problemas, ele foi até lá e comprou. Ele achou bonito o carro, né? Ah, que carro lindo, meu vizinho comprou. E vai lá, conversa, né? Se interage. Quanto foi? Que bacana, gostei. Acho que eu vou querer um para mim. Vou fazer meu plano aqui para comprar um carro desse. Não é cobiça, né? Ele admirou, foi lá, conversou, viu como era. Tudo certo. Agora, quando ele olha para aquele objeto, né? Como foi com a Rave. Se a Rave conversou com o Navoto, e Navoto disse que não ia vender por questões de princípios, por que ele continuou desejando? Ele alimentou a cobiça. Ele, mas eu quero e tem que ser aquela vinha para mim. Entende?
Aquelas uvas têm que ser só minha agora. Então é isso a cobiça. É quando você vê, né, um objeto de outro, você vê o objeto do próximo, porém você só quer obter, adquirir, comprar e ter se for aquele objeto. Entende? Então aí realmente é a cobiça. E aí o Eterno amplia logo e ele diz: qualquer coisa do seu próximo, né? Seja a mulher, né? Como fez David de Melo com Batseba, cobiçou a mulher de Urias, né? Até que conseguiu, mas sofreu as duras consequências, né? Da morte do seu filho. Então, do filho deles, né? Então, seja a mulher, seja o servo, seja a serva, né? Ah, eu ouvi dizer que ali tem um funcionário que ele é tampa de cruche. Mas que eu tinha falado isso. Ah. E ele é assim top, ele é o melhor, ele é o top 10 dos vendedores da loja. Eu estou precisando de alguém assim na minha loja. Eu preciso que aquela pessoa venha para cá. E aí, esse proprietário dessa empresa, esse empresário, começa a chavecar, né? A conversar com aquele funcionário, começa a cercá-lo de benefícios, do que ele vai ter, do que ele vai da empresa e tal, mas na verdade ele está pensando no lucro, né? De repente até denegrir a outra empresa para que esse empregado decida sair de lá e ir para outra empresa. Entende? São muitas situações, né, que podem ocorrer. Nós precisamos estar muito atentos com isto. Quando, na verdade, ele poderia fazer o quê? Poxa, se os funcionários daquela loja são tão bons, existe algum treinamento aí que desencadeou, né? Existe algum treinamento aí que desencadeou neles todo esse contexto de eficácia, né? De eficiência. Então, de repente, faz um brainstorm ali, faz um, né? Conversa com aquele outro empresário. E aí ele chega num consenso, ele sabe qual é a empresa que treina, e aí ele vai lá, treina os seus funcionários e o seu lucro passa a aumentar sem precisar cobiçar aquele vendedor. Entende? Então, não cobice, lotarmode, não cobice o que é do seu próximo, certo? Não cobice o que é do seu próximo. E aí nós encerramos aqui os 10 pronunciamentos do Eterno. Baruch Hashem, né? Por sua reza de sobre nós, que nós conseguimos. E eu quero encerrar trazendo para vocês rapidamente alguns versos que está no livro de Iacov, que é conhecido como Tiago, para a gente fazer esse arremate final, né? E Iacov 1, do 22 em diante, diz assim: veja lá. Não enganem a si mesmos pela mera audição do que a palavra diz, mas pratiquem-na. Veja que conselho formidável, né? Então, nós ouvimos aqui durante essas longas 2 horas e meia, eu creio, ou mais um pouquinho, sobre os 10 pronunciamentos do Eterno, mas que não seja uma mera audição, mas que nós possamos colocar em prática, né? E aí ele continua dizendo: quem ouve a palavra, né? Quem ouve a palavra, mas não faz o que ela diz, é como a pessoa que olha a sua face em um espelho. Observa-se nele, vai embora imediatamente, esquece da sua aparência, né? E aí esse fundo de águas, como um espelho d'água, realmente para fazer a mente da gente convergir para este momento e entender que muitas vezes quando a gente está ali na beira do lago da lagoa, né? Com aquela água calma que a gente olha, a fisionomia da gente, logo a gente se afasta, vai embora e já não vai lembrar mais de como estava, né? Só se você volta lá e olhar de novo, entende? Então, quem ouve Hadavar, né, a palavra de Adonai, mas não faz o que ela diz, é como uma pessoa que se viu no espelho e automaticamente, ao se afastar dele, se esqueceu. Entende? Se esqueceu. Então, vamos praticar, vamos buscar praticar a Torá do Eterno.
Se uma pessoa, porém, olhar bem de perto na Torá perfeita, que concede liberdade e não se tornar um ouvinte que se esquece de tudo, mas alguém que pratica a obra que ela requer, né, que dá bom fruto, então será muito abençoado em tudo que fizer. Olha que, né, texto Tov Meod para a gente fechar. Essa Parashá Itrô, né, essa porção 17, e realmente que a nossa mente ela busque, né, e a nossa alma ela seja alcançada aí pelo desejo diário de praticar a Torá do Eterno. E assim estaremos vivendo debaixo das benesses de Adonai. Baruch Hashem, rapidinho eu vou passar a tela. A programação, sem tecer muitos comentários, está aí registrado a nossa programação semanal. Ainda eu vi alguém perguntando no chat, qual o dia de domingo, né, o horário? Tá aí, 17, 19 e 30, nós temos programação no domingo, certo? E ao longo da semana, de segunda até quinta, sempre às 19h30. Depois, na sexta, nós temos o Shabbat nos três horários aí que nós sempre nos encontramos pelo horário de Brasília. Futuramente, daqui a pouco, né, como o Mora Felipe falou no chat, está perto, né? Em breve teremos aí mais dois programas com a querida Mora Késsia, faz tarde, vindo ali direto da Noruega, né? Não é que ela vai vir da Noruega para ensinar aqui, não. Ela está lá e direto de lá fará as transmissões, né? Minha porção da Torá e Teshuvá, minha inspiração. Perceba que aqui já existe um e-mail para que você possa, né, enviar aí, ó, sua Teshuvá, minha inspiração, @gmail.com, tudo minúsculo, junto, sem acento. Para que você já possa estar aí compartilhando com a Mora Késsia inspirações do seu caminho de Teshuvá. Baruch Hashem, vamos recitar Bicat Kohanim para que a gente possa encerrar este Shabbat na presença do Eterno, com muita alegria e com muito deleite. Recite comigo, recite conosco, né? Vamos recitar todos juntos. Bicat Kohanim. Yevarechecha Adonai Reish Merecha Ya'er Adonai Panav Elicha Vichonika Isa Adonai Panav Elicha Ve'yaseh lecha shalom, ve'yaseh lecha shalom. Yevarechecha Adonai, ve'ish berecha. Ya'er Adonai panav, ve'licha. Que o Eterno te abençoe e te guarde, que ele faça resplandecer o seu rosto sobre ti e tenha misericórdia de ti. Levante, Adonai, o seu rosto sobre ti e te conceda shalom, paz, saúde, prosperidade, bem-estar, segurança, alegria e felicidade que vem de Adonai. Bishem Yeshua HaMashiach, em nome de Yeshua, ungido do Eterno, nosso Mashiach.
Baruch Hashem, por este momento, né, de encerramento de mais um Shabbat que o Eterno nos concedeu. Eu quero deixar aqui para você o meu Shavua Tov, né, agora, para que você tenha aí uma excelente semana, que o Eterno possa nos conceder uma semana de êxito, mesmo não obstante os desafios que se apresentarem, com a luz da Torá, né, com essa sabedoria adquirida aí do estudo da palavra do Eterno, nós possamos tomar decisões acertadas e sábias, né? Então, Shavua Tov Lekulam, Shavua Tov para todos, todos do caminho de Teshuvah espalhados pela face da terra. O meu agradecimento pelas palavras de carinho recebidas no chat, muito obrigado, né? Isso me alegra muito, né? A alma. Quero também agradecer de público ao Eterno pela minha família, minha esposa, meus filhos, que sempre me compreendem, me ajudam, né? Na confecção aí dos slides, de tudo. E é isso. Então, que o Eterno te abençoe, que você tenha uma ótima semana, né? E Imitzer Hashem, nos encontramos no chat ao longo da semana, nas transmissões dos diversos programas, assim como no próximo Shabbat, com o próximo professor, o próximo Moré, que estará aí na escala, certo? Eu vou deixar vocês com uma canção que está inspirada no Salmo 150, né? Louvem! Louvem ao Eterno, né? Louvem ao Eterno. E ela vai ser dedilhada mais uma vez pelo nosso querido Moré Raimson, né? Louvem ao Eterno em seu lugar santo, né? Que alegria depois de estudar os 10 pronunciamentos com a alma transbordando, nós encerrarmos este Shabbat com esta canção. Louve-no com a laúde, com a lira, com os tambores, com as danças, com instrumentos de corda, com símbolos sonoros, tudo o que tem fôlego, louve a Adonai. Baruch Hashem, beijo grande para todos, forte abraço, Shavua Tov e que o Eterno te abençoe. Eu fechei aqui. Oh, hallelujah, bikvotav, hallelujah, kerod of glory, hallelujah, bete kashofa, hallelujah, bemene verino, hallelujah, beto fumachol. Hallelujah, bemini veuga. Hallelujah, betzidzele shama. Hallelujah, betzidzele trua. Kol asher mate aleka. Hoi hallelujah. Hallelujah. Hallelu kelbel kodsho, Hallelu birakia uzo, Hallelu bikvota, Hallelu kerod uflo, Hallelu bete. Hallelujah, bel mene verino. Hallelujah, beto fumachol. Hallelujah, benini veuga. Hallelujah, betzidzele shama. Hallelujah, betzidzele trua. Oh, ikola shalmatea lekan. Oh.
goi haleluca, halelu beti dele shama, halelu beti dele tua, oi kol shalmate aleka, oi haleluca.